pessoal aqui não está defendendo o governo da Dilma? Não, o pessoal não está defendendo o governo da Dilma. A gente está defendendo a democracia. E isso que está acontecendo aqui, não é... isso que acontece no Brasil hoje em dia não é democracia. O que está acontecendo hoje em dia é o que acontecia antigamente, bem antes da Dilma. Entendeu? Você então defende o impeachment? Eu defendo o impeachment da Dilma. Entendeu? Quem que você acha que tem que assumir no lugar dela? No lugar dela, pra mim, o Aécio Neves. Mas, como tem o Michel Temer lá também, mas pra mim, quem tinha que ter ganhado é o Aécio Neves. Eu acho que essa campanha dela foi comprada. Tem que ter o impeachment dela, porque ela não fez nada, só se compromissou com o Brasil e não fez nada, meu. Entendeu? Não fez nada. Se compromissou mexendo no direito do trabalhador, mexendo no fator previdenciário, mexeu no PIS, mexeu no FGTS, mexeu num monte de coisa. Então eu acho assim, o presidente tem que ser um presidente que representa o povo, não que representa a classe de alta sociedade. Aí, nação, camiseta, quem quer camiseta tá aqui, ó. Camiseta, galera. Pisa madeira, pisa madeira.
Michele, não. Acho que não, né? Acho que não. Fatos e informações, dá diversas interpretações para os acontecimentos. Se a gente quiser ser mal intencionado e tendencioso, a gente pode mostrar essa manifestação como se fosse uma coisa fútil, como os petistas criticam muito as manifestações. Pode mostrar gente só preocupada em fazer selfie, em comer salgadinho, em fazer oba-oba, em dançar, em se divertir e totalmente despolitizado. Se a gente quiser puxar para o lado do PT e dizer que é uma coisa politizada, a gente também pode, porque também é verdade. Então depende de como você quer demonstrar os acontecimentos.
Foi um ato politizado? Foi um ato politizado. Foi um ato despolitizado? Foi um ato despolitizado. Depende de como a gente mostra os acontecimentos. Manifestação realizada por partidos de esquerda e movimentos como o MST, o MTST, a UNE e partidos como o PSOL e o PCdoB. Houve toda uma polêmica na questão do chamamento desse ato. Os movimentos não concordaram com a propaganda do PT, que chamou para como se fosse um ato pró-governo. Na verdade, a maioria dos movimentos está bastante crítico à política econômica do PT e da presidente Dilma Rousseff. Nós não podemos nos calar diante do efeito das medidas que o governo está tomando e que não beneficia os trabalhadores. Basta ver o índice de desemprego na indústria. Isso é efeito das medidas que o governo está tomando. Nós queremos um outro modelo de economia, outras medidas econômicas que dê prioridade à produção e não à especulação. Na medida que o governo aumenta os juros, isso aumenta a especulação. Quem tem interesse na especulação? São os banqueiros, não são aqueles que investem na produção. Gente da direita intolerante que vai na Avenida Paulista dizer que é contra a corrupção, mas fica de mão dada com sem vergonha do Eduardo Cunha. Essa gente que vai na Avenida Paulista dizer que quer o bem do Brasil, que quer mudar o país, mas aplaude o Aécio Neves, aquele playboy de Ipanema que nunca fez nada pelo povo. Nós não estamos com eles. Essa gente é intolerante. Essa gente não gosta do povo, a não ser no elevador de serviço e limpando a privada deles. Nós não estamos definitivamente com eles. E é por isso que nós viemos às ruas combater essa direita. Mas também nós não viemos hoje às ruas defender nenhum governo. Nós não viemos hoje às ruas para fazer um ato que seja de defesa de governo. Mas viemos também para rechaçar o ajuste fiscal que está tirando direito dos trabalhadores. O ajuste fiscal, essa política econômica, então
economia e saúde, está atrasando seguro-desemprego e PIS. Nós não defendemos isso. Nós somos contra essa política. Viemos dizer também que somos contra a Agenda Brasil, que tem sido levantada como pacto para salvar o país. Esse tal desse pacto da Agenda Brasil esqueceu de consultar o povo. É pacto dos de cima contra os de baixo. Esse pacto não é o pacto que nós queremos. E viemos deixar isso muito claro aqui nas ruas hoje. Nós estamos aqui de forma muito clara contra as saídas à direita, saídas com Temer, saídas com Cunha, saída com os golpistas do PSDB. Essa saída é contra o povo. Mas nós também estamos contra qualquer saída de ajuste fiscal e de política econômica que ataque direitos trabalhistas. A saída daquele banqueiro prepotente chamado Joaquim Levy não é defendida por ninguém aqui no Largo da Batata. E é importante que isso seja ouvido. A saída que nós defendemos é uma saída popular, é uma saída pela esquerda. É botar o ajuste fiscal no lombo dos ricos, é taxar grandes fortunas, é taxar lucro de banqueiro, é fazer reformas sociais desse país. Essa é a nossa defesa, é a pauta dos direitos sociais. E nós do MTST queremos deixar um recado claro em relação a isso. Foi prometido pelo governo federal que no dia 10 de setembro vai ser lançado o Minha Casa Minha Vida 3. Nós estamos aguardando e vamos aguardar pacientemente até o dia 10 de setembro. Mas se no dia 10 de setembro não lançarem o programa e vierem adiar por conta de ajuste fiscal, esse país vai parar. E é importante que esse recado seja passado. E o Bloco do Povo quer colocar de forma muito clara a agenda dos de baixo contra a agenda dos de cima. E é importante que tenham claro, hoje é só o começo. Este povo que está nas ruas hoje de vermelho, este povo que está nas ruas hoje de luta, não vai sair das ruas enquanto a agenda popular não for ouvida e não for atendida nesse país. Por isso, eu encerro aqui pedindo para que os companheiros puxem junto um grito, que é um grito que expressa para nós o nosso repúdio, a nossa clareza de que o povo não vai pagar a conta da crise e o nosso repúdio àqueles que querem botar na nossa conta essa crise. Que é assim, foraja! Foraja daqui! O Eduardo Cunha junto com o Levy! Foraja! Foraja daqui! O Eduardo Cunha junto com o Levy! Foraja! Foraja daqui! O Eduardo Cunha junto com o Levy! Foraja! Foraja daqui! O Eduardo Cunha junto com o Levy! Do movimento social, esse movimento que estava esperando, na verdade, essa chamada para vir para a rua. A
aqui hoje tem militantes do PT, é verdade, mas tem muita gente que não necessariamente é militante de partido, mas é cidadão e percebe o jogo político que está sendo feito para enterrar uma conquista dos trabalhadores que foi adquirida ao longo desses 15 anos que o PT governa o país. Então, isso aqui é muito importante, é um ato num dia de semana, essas pessoas saíram do trabalho para vir para cá e não tem nada mais importante do que isso, isso é democracia. Teve, durante a preparação do ato, polêmica por causa do PT ter convocado um ato como sendo de pró-governo. Daí o MST e outras entidades falaram que é uma defesa da democracia, mas não necessariamente do governo, porque tem a crítica à política econômica. Como que o PT vê isso e você especificamente? Eu, particularmente, entendo e concordo plenamente, tanto que a palavra de ordem aqui, vocês ouviram, é fora o Cunha e fora o Levi, né? Então, é um ato de defesa da democracia, da história, que o PT é parte central, né? Mas é muito mais do que isso, é a história da conquista dos trabalhadores, esse ganho que nós tivemos ao longo desses anos, que está sendo ameaçado por um bando de inconsequentes que se instalaram lá no parlamento, infelizmente, né? Então, outros atos iguais a esse, espero que aconteçam no país, né? Atos chamando para a democracia, contra o retrocesso, contra essa história de golpe, que é isso. Nós lutamos muito para chegar onde nós chegamos, para ficar aí falando em golpe. Então, o PSDB vai ter que responder isso para a eternidade, porque que ele capitania um movimento tão atrasado e que, felizmente, a população está vindo para a rua dar a sua resposta. É a resposta que nós estamos dando, que a democracia é muito valor para nós. O povo está na rua pela democracia. Rua para defender a democracia, não vai ter golpe. Muita gente acompanhou também esse movimento, a gente vai ouvir agora o depoimento de alguns jornalistas. Você vai ouvir agora a opinião de Bob Fernandes. É importante na democracia todo mundo se manifestar. Tem gente que pede ditadura, tem gente que pode fora do FMI, fora o Levi, fora o Cunha. Agora, a importância do ponto de vista de quem observa é que tem gente hoje. E, evidentemente, é uma extração social absolutamente diferente do que estava na Paulista. Perceber que o país se move com suas forças sociais ou... como queiram definir, cada um para um canto. Você acha importante destacar a esquerda e voltar a mostrar essa força que estava meio escondida? Eu acho que teve uma perplexidade diante da óbvia escancaração, corrupção, tudo isso. E acho que hoje, independente de governo ou não governo, resolveram ir para a rua. Tem muita gente hoje aí, eu acho que a esquerda resolveu se mover. Uma crítica muito forte que teve, inclusive, uma polêmica na organização, foi que não é um ato pró-Dilma, mas um ato de defesa da democracia, inclusive uma crítica ao governo. Eu acho que, primeiro, ninguém é obrigado, nenhum movimento social está obrigado a defender governo nenhum, ainda mais se você tem governo que está no seu jogo interno ameaçando direitos sociais, no entender deles. Essa é uma questão. Outra, acho que tem uma questão tática aí. Se eles se colocam como estamos com o governo, estamos com Dilma, eles não terão nada a ganhar, porque eles já estão. Então, evidentemente, você tem um jogo aí que não é um jogo, é um jogo de política. É assim que se faz mesmo. Eu espero que os ritos legais sejam absolutamente cumpridos, que as investigações sejam ampliadas, que não se fixe apenas num foco só, que evidentemente que empreiteiras... Qualquer um sabe que empreiteiras trabalham no país todo, com prefeitos, governadores, etc, etc. Então, para quem está de fora acompanhando, não terá muito sentido se isso permanecer apenas onde está. Deve estar onde está e ainda mais fundo. Agora, esse leque tem que ser aberto em algum momento, porque senão fica parecendo que é só uma instrumentalização política. Embora não, acredito que seja isso, mas tem que abrir. Você vai ouvir agora a opinião sobre o ato do jornalista Leonardo Sakamoto. Eu acho que toda manifestação ela é super importante, na verdade, né? Então, eu acho que tanto a manifestação do dia 16 quanto a manifestação do dia 20, ela é relevante porque são parcelas da população vindo a público para defender o que acha correto para o destino do país, né? Eu espero que tanto uma quanto o outro e do debate que saia desses processos, a gente possa
construir um país com instituições mais fortes. 1, 2, 3, 4, 5 mil, Eu acho que tanto a esquerda quanto grupos mais progressistas, quanto grupos mais conservadores, eles estão no debate público já faz tempo, na verdade. Eu acho que a esquerda particularmente, ela nunca, acho que, saiu do debate público, né? O que acontece é que eu acho que o Partido dos Trabalhadores decepcionou muita gente, né? Eu acho que o PT decepcionou muita gente, eu acho que o governo Dilma decepcionou muita gente, principalmente ao prometer uma coisa na campanha e ao entregar uma pauta que ela era contrária ao que foi prometido. Isso, é claro, para muitos militantes de esquerda, isso foi bastante negativo, né? Vim para cá para fazer a cobertura, né, do ato, né? E eu tenho visto que tem muita gente que está aqui não para defender efetivamente o governo, não para apoiar o governo, mas para cobrar e reivindicar que o governo cumpra o que prometeu nas eleições passadas.